Tem leite desse cara? Não, deve ter. Aqui, ó. Tem leite desse cara? Não, deve ter. Aqui, ó. Tem leite desse cara? Não, deve ter. Aqui, ó. Tem leite desse cara? Não, deve ter. Aqui, ó. Tem leite desse cara? Não, deve ter. Aqui, ó. Tem leite desse cara? Não, deve ter. Aqui, ó. Tem leite desse cara? Não, deve ter.